Meus queridos irmãos, como eu dizia no início da missa, nós celebramos o terceiro domingo do Advento, que é conhecido como Domingo Gaudete, né? O Domingo da Alegria, que desperta o nosso coração ainda mais para as esperanças dos tempos que estão por vir. Ou seja, o nosso coração espera aquele que há de vir, que é Jesus. E por isso, nós esperamos com muita alegria, como rezamos na antífona de entrada da Santa Missa, nós rezamos assim, a igreja reza assim: alegrai-vos sempre no Senhor. De novo eu vos digo, alegrai-vos, o Senhor está perto. Não é? E aí, meus queridos irmãos, nós encontramos agora no Evangelho desse terceiro domingo Jesus que já vai cumprindo e fazendo a sua missão, e João que manda os seus discípulos ir ao encontro de Jesus perguntar se ele é aquele que devia vir. E Jesus, cheio de sabedoria, diz aos discípulos de João, né, quando eles fizeram a pergunta, Jesus responde: ide contar a João o que estáis vendo e ouvindo. Os cegos recuperam a vista, os paralíticos andam, os leprosos são curados, os surdos ouvem, os mortos ressuscitam, os pobres são evangelizados, né? Feliz aquele que não se escandaliza por causa de mim. Jesus poderia ter dito assim para João, né, para os discípulos de João: sou eu, estou aqui, eu sou o Messias, né? Mas ele responde com as suas obras, porque pelas obras nós conhecemos de fato que ali há uma ação divina. Quem é que ressuscita um morto? Só Deus, né? Quem pode ressuscitar um morto? Só Deus, né? Quem cura, quem faz milagres? Deus. E Jesus aponta para os discípulos de João as obras para que eles enxerguem que ali é sim o Messias enviado, aquele que há de vir. E é bonito porque depois que Jesus dá a resposta aos discípulos de João, Jesus começa a reconhecer quem é João Batista. João Batista é esse último profeta do Antigo Testamento e o novo que abre, porque ele é o precursor, né? Ele vem preparar o caminho do Senhor. Porém, nosso Senhor Jesus Cristo faz como que um elogio a João Batista, porque ele de fato veio testemunhar, veio preparar o caminho do Senhor. E aí, no Evangelho, os discípulos partiram, né, e começaram, e Jesus começou a falar às multidões sobre João. E lá no finalzinho, Jesus diz assim: é dele, é de João Batista que está escrito: eis que eu envio o meu mensageiro à tua frente, ele vai preparar o teu caminho diante de ti. Aqui ele está lembrando as profecias do Antigo Testamento, as profecias de Isaías. E aí Jesus diz: em verdade vos digo, de todos os homens que já nasceram, nenhum é maior do que João Batista. Veja, Jesus reconhece a missão, né, a santidade, podemos assim dizer, de João, porque ele veio pregar um batismo de conversão. Mas no final do versículo, o próprio Jesus diz: no entanto, o menor no reino dos céus é maior do que ele. E aqui nosso Senhor nos aponta o caminho da pequenez. Se nós formos pequenos, se nós formos humildes, nós seremos os maiores no reino de Deus, não é? Se nós trilharmos o caminho, porque João Batista era humilde, ele dizia: eu sou a voz que grita no deserto, eu sou apenas a voz, eu sou apenas um instrumento. Santo Agostinho, comentando essa passagem bíblica, ele vai dizer que se João Batista é a voz, Cristo é a palavra, é o verbo eterno do Pai. E é claro, Jesus é, isso é descrito no Evangelho de São João, no capítulo 1. João Batista é a voz e Cristo é a palavra, é o verbo de Deus que se fez carne e veio habitar entre nós.
E por isso, meus queridos irmãos, nesse tempo que se chama hoje, entrando nessa terceira semana do Advento, os nossos corações devem viver um estado de alegria, porque vamos celebrar o Natal do Senhor. Já está perto, o Senhor virá, Ele não tardará. E a profecia de hoje diz, Isaías falando pela boca de Deus, o profeta falando, ele diz: alegre-se a terra que era deserta e intransitável, exulte a solidão e floresça como lírio, germine e exulte de alegria e louvores, foi-lhe dada a glória do Líbano, o esplendor do Carmelo e de Saron. Seus habitantes verão a glória de Deus, a majestade do nosso Deus. Nós veremos sim, meus queridos irmãos, a glória de Deus. Por isso que essa semana, em todas as igrejas, tem umas que já colocaram, a nossa nós colocamos hoje, né? Hoje você já pode visitar o presépio, né? Ali do meu lado esquerdo. Porque a gente começa a preparar a igreja para o Natal do Senhor, está perto, Ele vem, e o presépio é esse sinal, né? Nós não colocamos o menino Jesus, né? Apenas os outros, né? Nossa Senhora, São José, né? No presépio como nós conhecemos, porque o menino virá naquela noite de Natal. E que belo sentido é esse que a igreja tem, porque deve haver em nós essa expectativa ainda mais. Porque Ele virá para nos salvar, Ele virá para nos redimir, Ele transformará essa escuridão em luz. Ele é a luz que brilha nas trevas e ilumina todo homem e cada homem. E o profeta Isaías ainda diz: dizei às pessoas deprimidas, criai ânimo, não tenhais medo, vede ao vosso Deus. É a vingança que vem, é a recompensa de Deus. E qual é a vingança de Deus? A misericórdia. A vingança de Deus é a misericórdia. A gente acha que Deus condena, Deus não condena ninguém. Ele quer que todos os homens cheguem à salvação. E essa vingança que vem é a ação da misericórdia de Deus. O Pai que envia o Filho para salvar a humanidade. Veja que bonito, que mistério, que nem eu nem você compreendemos na totalidade. Mas Ele, o mistério de Deus, se dá a conhecer. O mistério de Deus vai se revelando a nós. A vingança de Deus, a recompensa de Deus é a misericórdia operada no mundo decaído pelo pecado. Porque a misericórdia de Deus, a encarnação do Verbo, é esse grande ato da misericórdia de Deus que vem levantar o homem caído, o homem desanimado, o homem deprimido, o homem ansioso, o homem medroso, o homem pecaminoso. A misericórdia de Deus vem levantar, vem erguer o homem caído. Na carta de São Tiago, ele diz: ficai firmes até a vinda do Senhor. Vede, ele espera o precioso fruto da terra e fica firme até cair a chuva do outono ou da primavera. Ficai firmes e fortalecei vossos corações, porque a vinda do Senhor está próxima. A vinda do nosso Deus, a manifestação desse amor eterno através da encarnação do Verbo. E é esse mistério que nós celebramos. É esse o mistério da fé. Na noite de Natal, na missa da noite, quando nós rezamos o credo, é muito bonito esse gesto, né? É muito bonito. Na noite de Natal, quando a gente reza o credo, e que nós rezamos que foi concebido e que se encarnou no seio da Virgem Maria, toda a igreja se ajoelha. Veja que bonito. Porque nós proclamamos esse mistério da encarnação de Deus que veio alcançar
de fato as nossas vidas. E por isso é necessário tomar ânimo, restabelecer as nossas forças, não ficarmos parados nos nossos problemas, não olharmos só para o passado como momentos de traumas e dificuldades, mas receber a salvação no hoje da nossa vida, porque recebendo a salvação no hoje da nossa vida, a nossa história é reconciliada, é transformada, porque o Verbo faz isso e fez isso. Por isso, meu querido irmão, saiba que a manifestação da misericórdia de Deus é de fato uma descida na história para reconciliar, para transformar e fazer o homem ficar de pé. O homem morto, o homem no chão, e vocês entendem quando eu falo homem, porque é homem, mulher, a humanidade, né? Certa vez eu postei no meu Instagram aquela frase do catecismo da Igreja Católica, que todo homem tem o desejo de Deus inscrito no coração, né? Aí uma pessoa respondeu, e também a mulher, nas redes sociais, né? Entenda, o catecismo quando fala de todo homem, é toda a humanidade, né? É toda a humanidade. E o homem, e Deus quer, de fato, a humanidade de pé, e não no chão, na lama, na imundice do pecado. Não! Deus não quer você lá, na lavagem dos porcos, na imundice desse mundo. Deus não quer. Por isso Ele se encarna. Ele faz uma aliança. Deus faz uma aliança conosco, e uma nova aliança. E uma nova aliança. E essa aliança precisa ser vivida. Vivida em Cristo Jesus, unido a Ele. Crescendo com Ele, por Ele, vivendo por Ele, nele, com Ele. Porque assim a nossa vida tem sentido. E repito a profecia de Isaías. Dizei às pessoas deprimidas, criai ânimo. Não tenhais medo, vede é vosso Deus, é a vingança que vem, é a recompensa de Deus, é Ele que vem para salvar, é Ele que vem para redimir, é Ele que vem, na linguagem do Papa Francisco, misericordiar, é Ele que vem misericordiar. Portanto, meus queridos irmãos, que ao sair dessa celebração, ao viver esse terceiro domingo do Advento, Gaudete, alegria, que o nosso coração rejubile ainda mais na presença do Senhor, porque Ele virá e está perto. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.